Vamos lá, pela primeira vez eu vou fazer uma reação aqui, é uma partida de Fortnite que eu joguei. Eu sou o Café Mática, minha skin é essa daí, uma skin bem comum e aleatória. E eu vou direto para as partes onde eu mato as pessoas, tá? Que legal ver o busão de fora, cara. Bom, eu vou pular para as partes que eu pego as pessoas, mas deixa eu mostrar pelo menos onde eu desci aqui, né? Vou dar uma acelerada aqui na velocidade, ó. Desci nesse lugarzinho aqui. Tinha uma pessoa próxima, eu sabia que tinha. Beleza, eu sabia que tinha aquela pessoinha ali, ó. E eu tava ouvindo o passo. Eu falei, larga a mão de enfrentar no primeiro momento, né? Tem uma fugida. E é legal que ela me persegue achando que eu não tô vendo. Já tinha pego uma arminha. E lá se foi o espaguete. Espaguete Code. Na sequência aparece mais uma pessoa aqui. Atirando pra caramba. Aí, foi o momento que eu localizei. Sabendo onde ela estava, eu comecei a atirar de volta. Aqui eu tinha localização. Acertei em cheio. Acho que duas vezes. É, acertei só uma. Ela construiu essa paredinha aqui. Eu não gosto dessa paredinha, cara. Mas eu gosto de jogar nesse modo. Eu não gosto do modo sem construção. E tirinho por cima. Já era a segunda também. Beleza, eu vou aqui. Pego a grana. Pego alguns itens. Eu tava escutando o barulho de um baú por aqui. Fiquei procurando onde é que tava esse baú. Descobri que tava dentro aqui desse negócio vermelho. Esse container. Aí peguei o carrinho. Não vi que aquele carrinho tinha ficado lá pra trás. E aí vem mais um me incomodar, rapaz. Eles não percebem que se a gente tiver de carro. Tô com essa impressão. Eles não perceberam ainda que nessa temporada o carro é muito forte. Então eu errei essa segunda, acertei a primeira. Me defendi na árvore pra acabar a munição dele. E foi-se. Aí eu resolvo ir embora. Aqui tem lugar pra você recuperar a saúde do carro. Cara, esses lugares aqui são fantásticos. Se você preservar isso daqui, o tanquezinho ali, né? Você consegue, recobrar a saúde do seu carro aqui. Enquanto você vai pegando pneus melhores, você vai pegando armas, munições, né? Vai deixando seu carro bom. Eu sabia que tinha um carinha aqui na frente. Olha isso. Eu faço isso também quando tem carro indo na minha direção. Ó, estilo Matrix aqui. Cara, esse jogo é arte. Esse jogo é arte, cara. Aí aqui eu descobri que tinha mais uma pessoa. Aqui dá pra ver quando eu tô de saúde, cara. Não tinha percebido. Nessa partezinha de baixo aqui, ó. Tô com zero de escudo, mas eu tô com 100 de saúde. Olha onde ele tava. Tava lá atrás. Destruíram aqui pra eu não poder recobrar a saúde do carro. Consegui dar uns tirinhos ainda naquele carinha que fugiu. Dou uma fugida porque eu achei que a saúde do carro dele tava melhor que a minha. Aí a moto vindo aqui entregou a posição do cara. Eu acho bonita a estratégia que ele tenta usar na sequência. Ele tenta jogar o meu carro lá pra que eu perca a vida. Sabendo disso, eu enfrento ele na mão mesmo. Agora tem esses itens novos de Fallout, cara. Muito legal. Eu acho que esse aqui é o Jet. É como se fosse aquele Jet do Fallout. É que eles não vão falar que é um Jet, que é um injetável, né? Que é uma substância ilícita. Não vou falar isso. Ó.
que a gente faz? Ganha força pra caramba, salta longe, ganha mais habilidade. É o Jet do Fallout. Tem o Nuka, a Nuka Cola também, tem essas mãozinhas aí, ó, que eu acabei de pegar, que é da Power Armor. Tudo Fallout, cara, muito bom, muito bom. Gostei dessas, desses itens novos aí de Fallout. Agora vamos dar uma acelerada de novo pra ação. Aqui eu recobrei a saúde do carro um pouquinho. Peguei rodas que são imunes a tiro. E essas explosões são boas pra chamar a atenção da galera. Chama bastante a atenção dos adversários. Agora, olha que bonito o que vai acontecer na sequência, cara. Ó, perdi o carro. Alguém começou a atirar em mim. Achou que eu não ia chegar perto rápido. Achou errado. Aí eu desviro o carro. Pego os itenzinhos. E aqui, você pode perceber que tá mais forte aqui, ó. Nessa região. E aconteceram 3 kills. Muito próximas uma da outra. Eu senti falta nesse momento aqui daquele limpador de... Aquele limpa-trilhos que fica na frente do carro. Achei boa a estratégia do carinha, ó. Primeiro ele tentou se afastar, ficar atrás da parede. Percebeu que não ia funcionar. Tentou fugir, tentou avançar na minha direção. Se ferrou. Interessante que alguns dos itens eu não chego nem a usar. Esse item daí, por exemplo, que eu acabei de pegar. É como se fosse uma besta que solta tiros... explosivos. Não cheguei a usar. Aí o limpa-trilhos. É, não é bem o limpa-trilhos. Esse daí, ele tá tipo um espinho na frente. Ah lá, os três. Os três brigando. Eu vim pra acabar com a briga, ó. Não sabia nem onde eles estavam, só atirei. Achei que eram dois a princípio, mas aí o terceiro apareceu também, foi... dormir. Cara, achei bonitinho esse daí. Beleza, aí acontecem várias outras coisas que não são interessantes. Eu zoando eles um pouco. O resto é recuperação. Até chegar na próxima, vai demorar muito. Vou dar uma avançada aqui. Acertar os outros perto de posto de gasolina é muito bom. Essas explosões naturais aqui. Eles ficam tentando entrar no carro. Eu não caio mais nessa. Aí ele dançou nesse momento aí. Ele tentou entrar no carro, não conseguiu. E eu achei interessante também essas medalhinhas que tem. Essa medalhinha aqui dá munição infinita. Eu acho ela fantástica. Vamos até a próxima kill agora. Ali eu vi que tinha uma construção que estava sendo feita no momento. Ela tá azul, né? Indica que acabou de tentar construir ali. Ou que estava sendo destruída. De qualquer forma, tem gente perto. Aí eu atiro primeiro para chamar atenção. O cara entregou a localização dele. E foi-se. Agora, tinha outros dois carinhas só no mapa nesse momento aqui. Não, ainda tem 4. Ó. 4 de 99. Aí um deles dançou. Aqui é pra eu saber onde que vai a tempestade, ó.
Acertei os carinhas da tempestade. Não são players. E aí eu gostei dessa minha estratégia aqui, ó. Uma pessoa só. Contra outras duas depois. O que que eu fiz? Eu sabia que a tempestade ia vir pra cá. Então eu me escondi. Aqui não era o melhor lugar. Eu queria ir depois pra um... No mapa... Tem esse postinho de gasolina bem aqui, assim, no cantinho. Eu queria ir pra esse postinho de gasolina. Eu esperei aqui, ó. Tempestade veio até próximo do carro. E eu sabia que os caras estavam pra lá. Atirando nessa direção aqui. Porém, não ia enfrentar eles assim, né? O carro quase destruído. Esperei a tempestade chegar, passar. E o... Autoelando pra lá. Eles dando tiro no outro. Aí tinha um postinho aqui, ó. Eu achei que eu ia precisar pra caramba do meu carro, ó. Peguei o limpa-trilhos. Deixei o carrinho escondido. E eu não vi que o cara veio por aqui, ó. O cara vai vir nessa direção. Eu achei que ele tava pra lá ainda, ó. Achei que ele tava vindo por aqui, por trás daquela árvore. Olha ali vindo lá. Vermelhinho, tá vendo? Lá no cantinho. Não vi, não ouvi passos. Aí ele atirou. Quando ele entregou a posição, já era pra ele. Aí foi mirar e... Tchau. Sem construção e sem perder vida, o que eu achei fantástico. Então, muito obrigado pela presença de vocês. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Um forte abraço. Até a próxima. Falou.